Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai ressuscitou Jesus Cristo dentre os mortos, fazendo sentar-se nos céus à sua direita. Aleluia! Palavra do Senhor ao meu Senhor, assenta-te ao lado meu direito.
até que eu ponha os inimigos teus como escabelo por debaixo de teus pés. O Senhor estenderá desde Sião vosso cetro de poder, pois ele diz: domina com vigor teus inimigos. Tu és príncipe desde o dia em que nasceste, na glória e esplendor da santidade. Como orvalho antes da aurora eu te gerei, jurou o Senhor, e manterá sua palavra. Tu és sacerdote eternamente, segundo a ordem do rei Melquisedeque. A vossa destra está o Senhor, ele vos diz: no dia da ira esmagarás os reis da terra. Beberás água corrente no caminho, e por isso seguirás de fronte erguida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai ressuscitou Jesus Cristo dentre os mortos, fazendo sentar-se nos céus à sua direita. Aleluia! Aos falsos deuses renunciaste, para servirdes ao Deus vivente. Aleluia! Feliz o homem que respeita o Senhor e que ama com carinho a sua lei. Sua descendência será forte sobre a terra, abençoada a geração dos homens retos. Haverá glória e riqueza em sua casa, e permanece para sempre o bem que fez. Ele é correto, generoso e compassivo, como luz brilha nas trevas para os justos. Feliz o homem caridoso e prestativo, que resolve seus negócios com justiça, porque jamais vacilará o homem reto. Sua lembrança permanece eternamente. Ele não teme receber notícias más, confiando em Deus, seu coração está seguro. Seu coração está tranquilo e nada teme, e confusos há de ver seus inimigos. Ele reparte com os pobres os seus bens, permanece para sempre o bem que fez, e crescerão a sua glória e seu poder. O ímpio, vendo isso, se enfurece, range os dentes e de inveja se consome, mas os desejos do malvado dão em nada. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
aos falsos deuses renunciastes, para servirdes ao Deus vivente. Aleluia. Aleluia, ao nosso Deus a salvação, honra, glória e poder, aleluia. Aleluia, aleluia, ao nosso Deus a salvação. Honra, glória e poder, aleluia, pois são verdade e justiça os juízos do Senhor, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, celebrai o nosso Deus, servidores do Senhor, aleluia, e vós todos que o temeis, vós os grandes e os pequenos, aleluia. Aleluia, aleluia, de seu reino tomo posse, nosso Deus onipotente, aleluia, exultemos de alegria, demos glória ao nosso Deus. Aleluia, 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 aleluia. Eis que as núpcias do Cordeiro redivivo se aproximam, aleluia. Sua esposa se enfeitou, se vestiu de linho puro. Aleluia. Aleluia. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Aleluia. Ao nosso Deus a salvação, honra, glória e poder, aleluia. Cristo, depois de ter oferecido um sacrifício único pelos pecados, sentou-se para sempre à direita de Deus. Não lhe resta mais senão esperar, até que seus inimigos sejam postos debaixo de seus pés. De fato, com esta única oferenda, levou à perfeição definitiva os que ele santifica.
Senhor ressurgiu de verdade. Aleluia, aleluia. O Senhor ressurgiu de verdade. Aleluia, aleluia. A Simão ele apareceu. Aleluia, aleluia. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. O Senhor ressurgiu de verdade. Aleluia, aleluia. Eu vos deixo a minha paz, que o vosso coração não se perturbe, nem receie. Aleluia. Eu vos deixo a minha paz, que o vosso coração não se perturbe, nem receie. Aleluia.
Invoquemos a Deus Pai, que ressuscitou Jesus Cristo e exaltou a sua direita, e peçamos humildemente: protegei o vosso povo, Senhor, pela glória de Cristo. Pai Santo, que pela vitória da cruz glorificaste Jesus sobre a terra, atraí para ele todas as coisas. Protegei o vosso povo, Senhor, pela glória de Cristo. Por vosso Filho glorificado, enviai, Senhor, sobre a Igreja o Espírito Santo, para que ela seja sinal de unidade para todo o gênero humano. Protegei o vosso povo, Senhor, pela glória de Cristo. Conservai na fé do seu batismo a vossa família, que fizestes renascer pela água e pelo Espírito Santo, para que alcance a vida eterna. Protegei o vosso povo, Senhor, pela glória de Cristo. Por vosso Filho glorificado, dai alegria aos infelizes, libertai os prisioneiros, curai os doentes e estendei à humanidade inteira benefícios da vossa redenção. Protegei o vosso povo, Senhor, pela glória de Cristo. Aos nossos irmãos e irmãs falecidos, que receberam na terra o corpo e o sangue de Cristo, dai-lhes a glória da ressurreição no último dia. Protegei o vosso povo, Senhor, pela glória de Cristo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus Todo-Poderoso, dai-nos celebrar com fervor esses dias de júbilo em honra do Cristo ressuscitado, para que nossa vida corresponda sempre aos mistérios que recordamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna.